Inclusive, dessa aqui da Madagascar, né? Ela foi lançada na coleção do Bob's, tá? Tinha ela, tinha o Alex. E que a mão dela que saiu, né? Caiu. Eu tinha o Alex e o Pinguim. E essa aqui, né? O uniforme, né, de esportes na época das Olimpíadas de 2016, né? Ela tava com esse uniforme aqui de ginástica, né? O Alex, vou pegar a imagem pra vocês. O Alex tava de lutador, o de boxe, né? Com luva de boxe. E o Pinguim estava com luva e kimono. E o. Eu acho que não lembro como quem tava o. O. Esqueci o nome dele. Da girafa. E da Zebra. Mas ela vinha, tá? Ela. Aqui na mão dela, ela vinha com peso, né? Que Miguel tava fazendo peso, né? Fazendo a academia aqui, só que a mão dela aqui. Tanto tempo, né? Também antiguinho, né? Ficava meio mãe, então ela. Comia isso aqui. Não comia, mas não mordia as coisas, então. Como era dela. Como ela ficava com ela, então ela não tinha muito cuidado, né? Mas ela tá bem bonita, né? Ela tá. A gente pode tentar deixar ela em pé, mas ela não fica em pé, tá? O jeito ela ficar é assim, tá? Meio deitada. E ela vinha como chaveiro, né? Chaveirinho pra ficar. Essa roupa que ela tá usando também é bonita. E a pintura dela tá bem legal, né? Essa pele cinza de hipopótamo. E ela. Se considerar da orelha da Moody também, a orelha. Tem algumas coisas, né? Bastante algumas coisas, né? Tudo isso. É, mas. Isso, galera. Tchau.